O plano definitivo de Devorah não era destruir Shinnok, mas sim escravizá-lo. Ela implantou larvas, seus filhotes, para se hospedarem no corpo dele. Tendo consumido o poder divino de seu hospedeiro imortal, a cria de Devorah era diferente de qualquer Kaitin que já existiu. Quando amadureceram, eles se espalharam como gafanhotos por todos os mundos. Seu exército de superzangões Kaitins trouxe glória a Devorah, sua amada rainha, e destruição para todos.